Coordenadora-Geral Covid-19, Odete da Silva Viegas, o subemautoto a label lança informação falso, onde desvaloriza serviço profissional saúde saúde siranian, onde combate Covid-19 e a Timor-Leste. Odete Viegas a tu declaração, ne E a salão centro média dili, relaciona a declaração balum, ne Bihatet em Ministério de Saúde, politiza número caso Covid-19 e a Timor-Leste, onde remete em existência oitavo governo. O DTAT te tem número caso COVID-19 e a RAINE né, Facto DUNI, também o subcomunidade no entidade hotu contribui no tal firma que tem que dar o Ministério de Saúde, onde ele recrutou moras coronavírus e a nação Idané. idane mos nós, o ouba público, que to horas na edadão, o Ministério de Saúde, lá ir a intenção, atupolitiza número caso COVID-19 e a RAINE. Também, Rússia vai Ita rotutu. A lança informação mm. falso para o público. Rode desvaloriza profissional de saúde sirania, serviço macás, hodi combate COVID-19. Relaciona o número caso Nebê, Timor-Leste continua resistente. Rússia o público toma. A labela pânico mantém na fatem a medida preventiva protocolo do Ministério da Saúde na Organização de Saúde Mundial FOSAI ONA. uso a tua na FATIN, atualização de dados, na informação CIRA. Conaba COVID-19 e a página Palácio das Cinzas. O DTMAUSUSUBA comunidade a tu continuar cumprir protocolo de prevenção COVID-19, nyang, né? fosai husi Ministério de Saúde, na Organização Mundial de Saúde, hanessan continua hakmatek no labele sai husi uma, wanirla ia precisa urgente, tem que fazer liman bebê com sabão ou usa desinfetante, usa máscara, labele halibur e mabarak. Basa li husi meu sirak nihotu, hotu bele protéger population vulnérable sira makanesang foerik Nukatuas, Emahomoras Chronic husi coronavirus e Babu, babo Suarez Ziemen